Tudo bem? Espero que sim. Começando mais um vídeo. Pra quem não me conhece, me chamo Hailine, tenho 23 anos, sou casada e mãe de um príncipe, o Lorenzo. Hidrelétrica? Olha lá embaixo. É muita água, né? É isso. Parar aqui para ver lá. Gente, a pessoa está só subindo. Olha lá embaixo. Põe café pra cá, né? Olha isso. Agora vai descer. Olha, bem-vindo ao Mirante. A gente tá muito alto. Muito alto. Ok, olha lá, tá no rumo do morro ali em cima. Nós tá quase chegando no céu, amor. Olha, e mora a gente pra cá, amor. Olha isso. Aqui não colher café aqui ainda, estranho, né? Cafézinho muito solto. Solto, meu Deus. É subir mais ainda. Mas tá chegando já. 150 metros. Só parar o carro pra cá. Acho que tem que parar aqui. Chegada em Mirante de Caconde. Chegou. Meu. Nossa, Deus, amor. Será que nós estamos alto, amor? Maior óculos do Lorenzo. Olha isso. Tá frio demais. Olha, filho. Aqui é gelado pra caramba. Amor, me ajuda aqui. Segura aqui a máscara. Ah, não, fica na foto aí, tira só das pinheirinhas. É mesmo? Aí, gente, ó. Estamos longe, alto, muito alto. Tá frio, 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 frio aqui. Olha lá. Muito lindo. Olha. Que perfeição. Olha lá, ó. Ali, ó, é a usina hidrelétrica que a gente passou, não é, amor? Aquela pontinha lá, ó. Isso. Tá frio. Quantos graus deve estar aqui? Não, mas tá muito frio. Deixa eu ver você, neném. Deixa eu ver você, neném. Eu não quero aparecer, Lorenzo, tá? Pode ir lá. Olha lá, seria, mano. Gente, é muito lindo aqui, né, amor? Vai, filhão. Filho. Papai.
Olha lá, dá um sorriso pro papai aqui, ó. Dá um sorriso pro Cocó, ó. Olha aqui, ó. Conseguiu tirar? Que ele é bravo. Cocó! A Siri, mãe, que linda que ela é, filho. Amor, cuidado. Ô, filhão. Fala tchau pro papai. Vambora? Não. Não, né? Você quer ficar aqui, né? Hã? Então vamos. Não vai te pegar não, Léo. O máximo que vai te ver é o trastrinho. Nossa, mais alta. Cocô. Oi. Cocô. Cocô. O Lorenzo invocou com o passarinho, gente. Gente, aqui é muito lindo. Olha lá. Devagar, amor. Eu tô aqui em cima das pedras. Olha lá. Olha o cocô com a mamãe, Lorenzo. Olha lá o outro lá em cima. Amor. Oi. Sobe em cima e faz assim com a mão assim. Fica no toque. Não, deixa eu pegar você. Cocô. Vai, amor. Vai. Olha lá, gente. Muito, muito lindo aqui. Olha isso. Olha o sol. Vai se pôr agora, amor. Olha lá, Cocó. É o cocô, filho? Amor, olha lá embaixo. Olha lá onde a gente subiu. Não é ali que a gente subiu? Essa estradinha aqui? É. É. Subindo, subindo, subindo. E vimos por aqui. É muito alto aqui. Você for ver aqui, ó. A região mais alta aqui, ó. A região aqui. Mais alta. É, muito sim, alta sim. Aqui. É o cocô, amor. Cocô. Cocô, baixa a calça dele, amor. Cocô, cocô. É? Você viu o cocô, Vi? Tá bom, cocô. Quantos graus, Aline? Tá, se você consegue ver. Tá frio demais. Ainda bem que nós, Lorenzo, tá bem pacotado. Vambora, Lorenzo. Vamos? Meu rosto tá queimando. Muito, muito, muito lindo. Ah, mas deve estar menos. Aqui, falando, né? Aqui, mas aqui não aqui pega. Eu acho que eu... É, pega de tudo. Pega cidade, né? Mas não estamos na parte de cima, né? Oi. Vem embora agora. Fala tchau, Lorenzo. Tchau. Faz assim, ó. Fala tchau, Lorenzo. Olha lá. Faz tchau pra mamãe lá em cima, ó. Lorenzo. Olha lá. Vai tchau. Ele outra tá mãozinha. Outra mãozinha. Ele tá procurando cocô. Isso. Tchau. Vem. Mas tá fechando. Papai! O cachorro. Filho. Aonde? Aqui embaixo? Ah, tipo, pra vender, deve ser. Mas tipo, lembrancinha, será? Gente, olha que lindo. Ah, eu acho que fecha às 5, amor.
Mas é muito lindo, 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 né, amor? Super vale a pena. Tacar ali pau nesse carinho, Marco Velho. Você não dá uma balinha pra mim? Ué, eu achei que você ia pegar da outra. Roxa? Eu peguei uma roxa. Vai, tá descendo o morro da vossa velhina. É muita descida, gente do céu. Mas lindo lá, né, amor? Bonito, hein? Ô, filhinho, você gostou de passear? Você viu o que lá? Hã? Cocô, né, Vi? Tá com a boca cheia de bala. Olha lá, gente, lembra que eu mostrei pra vocês que nós estávamos vendo como chama isso aqui? Usina, né? A ponte. Esse negócio aqui, ó. Olha aqui. Tava tão pequenininho de longe. Olha aqui onde que ele tá. É aqui, fica balançando muito. Nós estávamos então aonde? Não dá pra ver daqui, né? Nossa, gente, nós subimos muito. Ah, essa pontinha aqui, ó. Agora são 6 horas. 6 horas, não, 5 para 6. Já tá escurecendo. Mas é bonito esse horário que a gente veio pra ver o pôr do sol, né? Tava bonito o sol daquele jeito. Nossa, aí que lindo, amor. Tem um carro de boi na porta, né? Olha que legal. Vem Floniel, família Fiorinha. Aqui, amor. 17 horas, viu, mesmo. Legal, hein? Vê? Muito chique, olha, gente. Pizza na roça. E agora pra lá. Aqui desse negócio do vinho, né? Nossa, que chique. É porque abre às 6, agora é 6:05. Aproveitou a viagem? É. Deve ser aqui, né? É, deve ser, né? Põe ali embaixo, amor. Ah, tá aberto já. Desce aqui, ó. Aqui, ó. Estacionamento aqui, ó. As faixas. Nossa, gente, que lugar mais lindo, amor. Olha isso. Ali é carro de banho. Cadê as caixas? Cuidado porque é lá embaixo, amor. Gente, nós viemos aqui em Caconde, no Mirante, que eu mostrei, né? E aí tem uma pizzaria aqui que é muito conhecida. O Elton fala que ouve falar desde a época da faculdade. Só que a gente nunca veio. Chama Pizza na Roça. Mas nós imaginou que era, tipo, não era na roça, né? E é literalmente na roça, né, amor? Andou quantos quilômetros na estrada de terra? Uns 5 quilômetros? Mais? Não, 5 quilômetros não. 5 minutos, né? Quantos quilômetros? Não, 5 minutos na estrada de terra. 5 minutos na estrada de terra. Na roça mesmo. Oi, a gente já vai descer, filho. Ai, neném. Tá pesado, né, neném? Oi. Pai! Pai! A árvore! Nossa, tão bom! Nossa, que lindo! Antes já toma. Filho, não puxa. Filho, o papai tá falando com você.
Olha aqui, gente, que legal. O banheiro. Oi. É, sujo, né? Quem fez isso? Alguém deixou tudo sujo, né, filho? Olha, gente, que legal. Tudo rústico. Olha aí, ó. O banheiro. Oi. É álcool. Você quer passar? Vem cá. Esfrega uma mão na outra. Isso. Aí é o banheiro feminino e masculino. Oi. Muito lindo. E ali é onde a gente joga papel higiênico. Papel, né? Vem, vamos lá com o papai. Aqui é o fraldário. Oi. Cadê o papai? Oi. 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 É, onde troca o neném. Neném que usa fralda, você não usa mais fralda, né? É, não põe a mão nas coisas, filho. Vai. Né? Olha o restaurante. Olha lá o mijolo, filho. Olha lá. Olha lá, que legal. Isso aí é bem antigo, filho. Aham. Muito antigo. Ó, não, tira o pé. Olha, papai. Papai, vamos dar uma volta ali na mata ali, ó. Tem nada ali por no bolsinho, né? Não, só tem os capim dele. Toma um dele. O que ele vai pedir? Deixa eu pedir, deixa eu pedir. Pede do que? Brócolis? Você vai pedir doce? Brócolis, né? E metade doce? Ou, é doce? Eu queria. Qual que você queria? Morango com chocolate. Morango? Eu acho que é, peraí, deixa eu olhar. Ali, mora, ali, ó. Vamos ali, ó. Oi, filho. Aqui, dá mão, papai. Oi. Pai. Oi. Pai. Se não tivesse tão frio, pai. É, gostou, né? Legal. Mas é que gostoso aqui, amor. Mas aqui, lá tava pior, viu? Lá no mirante. Bonito, né? Não funciona de dia, porque de dia você gostou também, né? Sim. Oi. Ah, você quer que o papai dá a tua mão? Dá a mão pra você. Vem também. Cá. Outra aqui, ó. Vem por aqui, ó. Por aqui, ó. Outra, outra. Opa! Aí, neném. Vem, papai. Você tá gostando? Neném. Neném, tá gostando? Gosta de passear, Lorena? Oi, filho. Você gosta? Deixa eu ver. É. Dá um sorrisinho pro papai aqui. Deixa eu ver. Aqui, olha o papai. Olha, papai, dá um sorrisinho. Ai, que lindo. Olha o fogo. Papai, você tem que postar esse vídeo lá de... lá da viagem, porque daí tem que chamar meu celular de... minha mãe do meu celular. Cuidado com ele aí. Ah, eu já perdi dinheiro. Hã? Tem que dar uma olhada lá. É a fonte? Uhum. O leão, papai. Oi. Papai. Oi. Pai. Quem que é esse? Ah. Ó. Dá a mão, papai, dá. Pai. Que legal, gente. Aqui pra tirar foto. É o banco e o coração, ó. Oi. Mamãe! Mamãe! Passa um álcool na mão, primeiro. Que chique, hein? Você vai limpar? Tá bem limpinho. Você ouviu o nome do bem, amor? Tiorine. Tiorine, quase Railine com Tiodarinho. Ficou um Tiorine.
Tô até com a boca aberta. O que, que é aquilo, Lorena? Quente. Tá o quê? Quente. Quente? É? Caminhão do bombeiro que vai vir apagar o fogo? Que tá, Lorena? Ali tá o quê? Quente, fala lá pro papai, então. Pai. Oi. Oi, o que tá lá, filho? Quente. Quem? Quente. Mamãe, papai. Ó, cuidado com o garfo na boca. Fala que você comeu uma fatia. Papai, mamãe. É? Então pega a sua pizza aí, ó. Como, neném? Neném. Toma mais fone na sua boca, vai. Você não quer mais? Finalizar o vídeo com essa paisagem, gente. Olha isso, que lugar mais lindo que nós viemos hoje e trouxemos vocês para conhecer. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar mais um passeio nosso. E é isso, um grande beijo. Tchau, fiquem todos com Deus. Till I get up, time is barely up.